Provável time titular do São Paulo para amanhã. No gol, Thiago Volpi. Dupla de zaga, Arboleda e Anderson Martins. Na lateral, Bruno Pérez e Reinaldo. No meio de campo, Jusilei, Hudson e Hernanes. Nas pontas, Everton e Elinho. E de centroavante, Pablo. O time parece que vai ficar, vai ser dois times, um no primeiro tempo e outro no segundo. Esse parece que vai ser o primeiro time do primeiro tempo.